Nos seus estúdios, o presidente do Sindicato dos Clubes do Estado de São Paulo, Sindiclube, o presidente Paulo Movizo, que acaba de assumir a presidência neste ano de 2017. O Sindiclube é atualmente a principal, talvez a maior entidade clubística patronal do país. Para me auxiliar nessa entrevista com o presidente Paulo Movizo, eu convidei a jornalista Tânia Miller, do blog Tânia Miller. Presidente Paulo Movizo, muito obrigado por atender o nosso convite, o nosso chamado, é um prazer recebê-lo aqui. Eu gostaria que, iniciando a nossa entrevista, o senhor dimensionasse qual é o tamanho dessa entidade, Sindicato dos Clubes do Estado de São Paulo. Qual é a entidade grande, enorme, participativa e forte no segmento clubístico, clubes sociais, clubes esportivos, etc. Qual é o tamanho dessa entidade? Prazer em recebê-lo. Boa tarde, Caetano. Boa tarde, Tânia. O setor clubístico, ele hoje, no estado de São Paulo, nós contamos com 2.200 clubes, com aproximadamente 8 milhões de associados e 110 mil colaboradores diretos, né? Então, dá para se ter uma dimensão da grandiosidade que nós representamos. E o Sindiclube tem feito muitas ações para que os clubes possam contar com melhorias, tanto na parte de consultoria, na parte de universidade, enfim, esportiva, na parte de projetos incentivados, enfim. O Sindiclube hoje ele é uma entidade que dá um apoio total aos clubes de São Paulo. O senhor tem uma vasta experiência no setor clubístico, é vice-presidente do Clube Atlético Paulistano, tem uma experiência aí em torno de 25, 26 anos de vivência dedicada aos clubes. O senhor está assumindo a entidade num momento muito especial, um momento em que nós vivenciamos no ano passado os Jogos Olímpicos do Brasil, em 2014 a Copa do Mundo, o futebol que foi realizado no Brasil, ou seja, tem um legado muito expressivo nesse segmento. E os clubes, de uma maneira geral, são conhecidos como formadores de atletas olímpicos e de atletas de uma maneira geral. Qual vai ser a participação do Sindiclube a partir da sua gestão, que vai durar aí 4 anos, né? Só está assumindo para o quadriênio 2017, 2018, 19 e 20. Quais são os seus projetos nesta área especificamente, na formação de atleta, contribuição do Sindiclube nesse segmento específico? A minha participação no Paulistano, como você bem disse, Caetano, eu fui diretor de diversas áreas do Paulistano, então eu tenho uma experiência muito grande na área clubística, né? Fui diretor administrativo, de patrimônio, diretor de bares, e agora eu estou no terceiro mandato como vice-presidente. Então isso me dá uma certa cancha, né? Me dá uma certa experiência para poder... A grande cancha. Para assumir um sindicato tão importante. Hoje, o que nós temos de bom para dar para os clubes hoje, não só o sindicato, mas nós temos as leis de incentivo, né? Então, você onde pode captar recursos na esfera estadual, federal e municipal. Hoje nós temos o CBC, que é o Comitê Brasileiro de Clubes, que ele tem destinado uma boa parte da verba da loteria esportiva que ela recebe para os clubes formadores. Sim. E isso você percebe que tem muitos clubes participando, muitos clubes captando, e hoje os clubes são os verdadeiros formadores de atletas. Se você pensar na Olimpíada, 85% dos atletas que participaram na Olimpíada saíram dos clubes, né? Um número expressivíssimo. É diferente, porque nos Estados Unidos você tem as universidades... No Brasil, você não consegue isso ainda, né? Então, hoje, os atletas dependem basicamente dos clubes. Infelizmente, nós temos aí um legado das Olimpíadas do Rio de Janeiro, que está se degradando, é um pecado. O Parque Olímpico está abandonado. O próprio Maracanã, que foi utilizado para as Olimpíadas. Então, realmente, isso entristece um pouco. Mas eu tenho certeza que as autoridades governamentais vão tentar achar uma saída para que isso possa ser recuperado e isso possa ser aproveitado. Antes de passar a palavra para a Tânia Miller, o senhor falou em leis de incentivo fiscal. As leis de incentivo fiscal, com a retração da economia e com o volume mitigado de patrocínios dedicados aos clubes, eles substituem este patrocínio para
a formação do atleta, o aporte de recursos para os clubes e seus atletas? Eu acho que em parte sim. Eu vejo alguns clubes captando recursos, por exemplo, do CBC, o próprio ICMS estadual, vejo muitos clubes captando. Hoje nós temos um grande exemplo, que é o Pinheiros, né? O Pinheiros é um dos grandes captadores de recursos federais, estaduais e municipais. Por isso que nós estamos até editando aí uma cartilha de compliance, para que a gente possa ajudar os clubes a ter as boas práticas de gestão para que possa captar esses recursos. É uma iniciativa também pioneira do Sindiclube na sua gestão, a emissão dessa cartilha de compliance. Ela é pioneira, ela é uma forma de poder ajudar um pouco mais os clubes nesse sentido. Vou passar a palavra a Tânia Miller, por gentileza. Tânia Miller, jornalista do blog Tânia Miller. Por favor. Obrigada, Caetano. Linkando um pouco a essa lei de incentivos, vocês vão estar fazendo um encontro agora, no dia 30, dia 1º, dia 2, de dirigentes. Eu gostaria que você explanasse um pouco sobre isso. Dia 31 de março, 1 e 2 de abril. Nós, uma iniciativa nova também do sindicato, nós temos 7 diretorias regionais, pretendemos nomear uma 8ª, quem sabe nesse encontro de dirigentes do interior. Então, o que nós estamos fazendo? Nós convocamos os 7 diretores do interior e do litoral, esses diretores regionais, para que eles convidassem alguns presidentes de clubes das áreas deles, para que a gente pudesse explanar as novidades do sindicato. Então, um dos temas que nós vamos levar nesse encontro seria o compliance, que nós vamos já falar alguma coisa sobre a cartilha, né? E, em seguida, vamos falar sobre projetos incentivados. E vamos levar uma pessoa especialista nisso, que é o nosso consultor, e que ele está à disposição dos clubes de São Paulo, aqueles que quiserem fazer... Da capital e do interior. Da capital, do interior e do litoral. E ele está à disposição. Então, se quiserem fazer uma consulta, é só acessar o nosso site, procurar informações do Sindiclube, que ele está à disposição. E, nesse encontro, nós vamos falar, basicamente, sobre a nossa nova universidade, sobre a convenção coletiva, que é uma coisa muito importante, aliás, é o porquê do sindicato, né? E nós vamos falar também sobre os projetos incentivados e o compliance. Muito bom. Você falou da universidade, né? Vocês estão fazendo uma parceria com a Estácio. Eu gostaria também que você explanasse um pouco sobre isso, da importância das pessoas, dos clubes participarem. Senhor, complementando a pergunta da Tânia, o senhor usou um adjetivo, a nova universidade. O que significa? É a nova universidade. Nós, nesses 2 meses de gestão, a gente, logo que eu assumi, eu comecei a ver os números do sindicato e aonde a gente poderia estar atendendo melhor os clubes. De que forma? Como prestador de serviço. Então, nós procuramos algumas parcerias e nós chegamos a uma empresa que eu já conhecia, que já haviam feito um trabalho no Paulistano. É uma empresa muito idônea, muito, muito séria. E fizemos uma parceria para que ele pudesse... Pode citar o nome da empresa, se o senhor quiser. Não é a Facioli. É a Facioli, mas isso é que ainda não divulgamos. Mas vocês estão recebendo de primeira mão essa informação. Então, a Facioli, ela vai conseguir melhorar os nossos cursos. Já são bons, mas a gente precisava dar uma cara nova, uma formatação nova nos cursos, com conteúdos novos. E, fora isso, também nós vamos conseguir também dar cursos à distância. Então, nós vamos conseguir não só atender os clubes da capital, como do interior, do litoral e o Brasil inteiro. Essa, inclusive, amanhã vou estar em Campinas, no encontro de presidentes de sindicatos, e vou também divulgar essa nova universidade, que vocês estão recebendo de primeira mão. E também nós fizemos um convênio com a Estácio, através dessa empresa. A Faculdade Estácio de Sá. Faculdade Estácio. Todos os funcionários de clube e todos os associados de clube, filhos de sócios ou de funcionários, nos cursos de graduação terão um desconto de 35% e nos cursos de pós-graduação de 20%. Isso acho que é uma coisa muito importante. Eu acho que atende a todos os sócios de clubes e colaboradores.
Acho que também é uma grande iniciativa, uma nova prestação de serviço. A Universidade Corporativa do Sindiclube, me corrija se eu estiver errado, presidente, é a única universidade que atua no segmento clubístico, esportivo e social no Brasil, não é? Isso, é a única universidade que atende e, com certeza, os cursos que são dados são focados somente para interesse clubístico. E para participar dos cursos da universidade, há necessidade do participante ser associado de clube ou dirigente de clube, ou há uma brecha para que permite a participação de convidados? Não, inicialmente a universidade ela atende aos clubes filiados, somente aos clubes filiados, mas obviamente como nós pretendemos fazer uma parceria com a FENACLUBES, então os clubes filiados, a FENACLUBES, também poderão participar. Eu gostaria de saber um pouco sobre o investimento do esporte do ano passado para esse ano. Investimento geral? Os clubes em geral. Os clubes eles têm investido muito através da lei de incentivo. Então, muitos clubes captaram... Federal, recursos, estadual e municipal. Principalmente agora, que eu acompanho muito de perto, da CBC. Do Comitê Brasileiro de Clubes. Eles recebem 0,5% da loteria, que são repassados aos clubes. Quanto por cento? 0,5%. E eles têm, esse ano eles têm mais ou menos, acho que são 200 milhões a serem distribuídos aos clubes. E os clubes têm captado esse recurso. Então eu tenho visto muitos clubes investirem nas suas dependências, melhorias de quadra, de piscina, enfim, equipamentos. Óbvio que o ano passado houve retração por parte dos clubes em seus orçamentos, né? Eles tiveram que cortar gastos, porque a crise atingiu a todos. Nós temos clubes aí que fecharam as portas. Então, houve uma retração. Mas eu acredito que com a lei de incentivo, com a própria administração que os clubes estão fazendo agora, ao longo de 2017 e 2018, eles retomem os investimentos na área esportiva. E parcerias com o setor público, presidente Paulo Moviso, o que o Sindiclube, já no início da sua gestão, tem fechado, efetivamente realizado? Nós estamos tentando fazer um projeto piloto junto à Secretaria Municipal de Esportes, com o secretário Damião. Nós tivemos já algumas reuniões desse grupo, por uma iniciativa do Sindiclube junto à Secretaria. Secretaria Municipal de Esportes da cidade de São Paulo. Da cidade de São Paulo. Nós procuramos fazer um projeto piloto com um esporte não tão difundido. Porque você fazer um projeto com futebol, handebol, voleibol, basquetebol, hoje já tem diversos locais fazendo. Então nós partimos para um esporte que é o esgrima. Então, que é um esporte olímpico. Que é um esporte olímpico. Eu tenho visto que alguns clubes estão começando a investir, a própria Hebraica, Círculo Militar, estão contratando profissionais de ponta para ministrarem aula para os seus associados. Então, nós estamos partindo para esse projeto piloto, com a participação de 5 clubes, que é o Espéria, Círculo Militar, Pinheiros, Hebraica e Paulistano. Onde nós vamos fazer ministrar aulas 2 vezes por semana de esgrima no Centro Esportivo Pelezão. Nós ainda estamos em fase final de estudos. Pertence à prefeitura esse centro esportivo. Pertence à prefeitura. E já estamos assim, no projeto, finalizando o projeto, para ver se a gente consegue colocar em execução até o mês de maio. A partir de maio ou no máximo junho, possivelmente, esse projeto já estará em andamento. Acredito que sim. Pelo menos nós estamos caminhando para isso. Tenho certeza que os clubes também têm interesse em poder fazer alguma coisa nesse sentido. A ideia é atingir realmente as pessoas da região que nunca praticaram esse esporte. E uma coisa inovadora, eu acho que vale a pena essa tentativa. E se der certo, depois difundir em mais alguns centros esportivos. Com outras parcerias, óbvio. Com outros clubes, outros parceiros.
Existe uma preocupação com o meio ambiente com relação ao sindiclube? É, nós, eu como vice-presidente do Paulistano, há 4 anos atrás, eu criei a diretoria de sustentabilidade. Justamente visando o meio ambiente, visando as coisas boas que poderiam ser feitas nesse sentido. Então, nós criamos a diretoria. Hoje, o Paulistano é um exemplo na coleta de lixo reciclável, né? Hoje, muitos clubes nos visitam. Então, pensando nisso, dentro do Sindiclube também criei uma diretoria de sustentabilidade. Aliás, ela foi nomeada agora recentemente e vamos ter algumas novidades aí nos próximos meses nesse sentido também. Com a ampliação das sedes regionais do Sindiclube, o senhor, logo no início, quando o senhor tomou posse, o senhor citou que iria ampliar esse espectro no ABC e no Vale do Paraíba. O que, que o senhor pretende realizar nessas regiões? Por exemplo, o Vale do Paraíba tem hoje 39 cidades, obviamente com muitos clubes em cada uma delas. E o ABC tem 7, 8 ou 9 cidades, se não me engano. Gostaria que o senhor falasse um pouco sobre essas duas novas regionais que o senhor está criando. A do ABC, já nomeamos, inclusive, o diretor regional, que é o presidente do Clube MESC, o João Carlos Minoso. O que, que é o MESC, presidente? Clube MESC? Clube... Agora... movimento... Emancipação Católica. Perfeito. É isso aí, Movimento Emancipação Católica. E é um clube tradicional da região. E nós tivemos agora no aniversário deles, nomeando... Nós fizemos uma reunião primeiro com os clubes, e todos eles, por aclamação, elegeram o João Carlos. Então ele já está nomeado. No Vale do Paraíba ainda não conseguimos ainda um contato firme com a região, mas eu acredito que nos próximos 90 dias nós teremos o diretor da região, que é uma região muito importante, como você bem disse. São 39 municípios e com certeza, e grandes. Com certeza eles estarão presentes. E eles estarão agora, inclusive, um representante de um clube da região estará presente no nosso encontro de dirigentes. E a partir daí nós vamos começar as tratativas e vamos marcar uma reunião na região com os clubes para que eles elejam o diretor deles lá. Que é uma região muito importante, como o ABC e as demais regiões onde nós temos as diretorias regionais. Sobre as reuniões regionais, os encontros regionais que o Sindiclube normalmente faz todos os anos. Para este ano, seu primeiro mandato, sua primeira ação à frente do Sindiclube. Quais são os projetos para esses encontros regionais este ano e o que, que vai ser debatido prioritariamente, o que, que vai ser discutido nesses encontros? Olha, bom... E se já foi definida a grade desses encontros? Já foi, a primeira me parece que é 6 de abril em Santos. Pelos cálculos aí dos nossos matemáticos lá do Sindiclube, me disseram que eu vou percorrer 6.300 quilômetros. Você vai participar de cada um desses encontros, presidente? Vou participar, pelo menos a minha agenda é para que eu participe de todos os encontros, até porque eu quero conhecer as regiões, né? Então, eu quero estar presente. Então, nós vamos debater, basicamente, são as leis de incentivo, nós vamos debater o compliance, nós vamos discutir, né? Não debater, discutir o compliance, nós vamos discutir todas essas iniciativas que nós estamos tomando da universidade. Quer dizer, o que nós queremos levar para o interior e para o litoral são todos os serviços prestados pelo Sindiclube e colocar o Sindiclube à disposição de todos. Né? Que eles entendam que nós estamos lá para poder atendê-los, colaborar e, da melhor forma, poder orientá-los. Os clubes são responsáveis, né, pela formação dos atletas. Vocês fazem alguma parceria com a população mais carente? Como é que vocês angariam esses atletas para levar dentro do clube para que eles brilhem? São chamados militantes, né, presidente? Os militantes. Bom, uma das iniciativas vai ser essa que nós vamos fazer junto à prefeitura, né, que é, com certeza, dentro desses atletas que irão praticar o esgrima, alguns vão se projetar e vão participar, provavelmente. Esses clubes que estão participando desse projeto vão, como é, eles vão
captar esses meninos. Eles vão captar alguns, sim, garotos para que possam fazer parte do seu quadro de atletas, né? E os militantes, hoje os clubes, eles fazem as suas peneiras em cada área. Cada clube tem as suas peneiras no voleibol. Eles têm olheiros? Como é que funciona? É, olheiro sempre tem, né? Porque o professor de educação física de um clube, ele às vezes é professor de educação física de alguma escola municipal, alguma escola estadual, então eles acabam levando esses garotos aos clubes, né? E hoje, no paulistano, hoje nós temos, até porque o nosso estatuto não permite mais, mas nós podemos ter até 100 atletas militantes, né? Então hoje o paulistano tem praticamente os 100 atletas militantes. A cada clube pode ter 100 atletas militantes? Não, depende do estatuto de cada clube, né? O nosso Ah, o paulistano. É, o nosso estatuto permite até 100 atletas. O paulistano está completando quantos anos esse ano, presidente? 117. 117 anos. 117. É uma característica peculiar dos grandes clubes de São Paulo, né? O centenarismo. São vários clubes centenários na cidade de São Paulo. Isso é sinal de sucesso, né? de êxito nas suas atividades. Gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre isso, o centenário do paulistano e de outros clubes da cidade de São Paulo que atingiram os 100 anos, ou mais de 100 anos de vida. É, hoje são diversos clubes, eu não tenho agora de cabeça... Pinheiros tem 100 anos, o Espéria, se não me engano, tem 100 anos. O Espéria tem 100 anos. Então são clubes que são um sucesso, né? Quer dizer, por mais que surjam academias, prédios com piscina, com as suas academias, os clubes hoje, eles acabaram se modernizando, né? Eu vejo, até porque a concorrência de academias é muito grande, mas hoje eu vejo o investimento que os clubes fazem e o que eles fazem para poder cada vez mais estar captando sócios. Então, clubes que estavam em dificuldades, você vê que hoje muitos deles estão começando a superar. Devagarinho eles estão começando a superar, estão investindo. E tenho certeza que o setor clubístico é muito importante, principalmente na formação de atletas. Você pega, por exemplo, nos clubes, hoje eles têm as escolinhas de esportes, onde dão iniciação para os meninos de 4 a 6 anos de idade, que depois eles acabam encaminhando para um esporte específico. Então eles vão acompanhando o garoto até ver aonde ele tem uma dedicação maior. Depois ela virar um atleta olímpico no futuro. Depois ele vai seguindo seu caminho, né? E vai trilhando e até chegar à maioridade. Aí ele vai ver se ele vai querer ser um atleta de alta performance ou se ele vai optar só para fazer a universidade dele, estudar e vai seguir outro caminho. Mas hoje os clubes são importantíssimos nesse aspecto. Eu acho que não só os centenários, mas como todos os clubes. O segredo é a gestão, presidente? Ah, sem dúvida, né? Uma má gestão afunda qualquer clube, qualquer lugar. Então, acho que a gestão é importantíssima. Acho que, mesmo com a crise, uma boa gestão, ela pode atrair novos sócios, atrair investimentos, patrocínios. Como é que o senhor vê isso? Pode. Agora, também, às vezes, você pode ter uma ótima gestão. Com a crise que nós tivemos aí, muitos clubes fecharam a porta. Não foi por causa de uma má gestão. Se foi por causa de diversas gestões que não foram bem sucedidas, né? Mas hoje, eu acho que os clubes estão preparados com essa crise. Eu acho que todos nós aprendemos muito, né? Sim, sem dúvida. Então, eu vejo pelo paulistano, graças ao trabalho que nós fizemos no passado, nós conseguimos superar essa crise, inclusive mantendo o número de funcionários. Não houve corte. Quantos funcionários hoje no paulistano, presidente? Hoje o paulistano tem em torno de 1.050 funcionários diretos, né? Fora os terceirizados. E quantos sócios? 25 mil. Então, fazendo uma analogia com o universo corporativo, é uma grande empresa. É, o nosso orçamento... Seria uma grande empresa. É, o nosso orçamento, ele é equivalente às maiores cidades do estado. Comparativamente com cidades do interior? É. Sem dúvida. Hoje o nosso orçamento é um valor expressivo. Pode revelar? Posso. Em torno de 160 milhões. Expressivo. É um valor expressivo. A responsabilidade é muito grande. Mudando de assunto, Paulo Moviso, o Cindy Clube realiza possivelmente o maior campeonato clubístico esportivo do Brasil, que é o PEPAC. Queria que o senhor falasse um pouco sobre esse torneio, essa competição. É, realmente, o PEPAC acho que é o maior. É o maior, né? Sem dúvida. Sem dúvida é o maior.
Para ter uma ideia de números, nós realizamos em torno de 3 mil jogos ano, com 2 mil atletas participando. Então, você esteve na festa de encerramento do voleibol. Majoritariamente feminino. Mais de 750 atletas. Premiamos praticamente todas, né, porque todas que estavam lá nas suas categorias foram ou terceiro colocado, ou foram campeãs ou vice. E o que é muito bom é que são para atletas não federados, né? Então isso gera um interesse, uma expectativa de todas as idades. De todas as idades. E pretendo ampliar para outros esportes, mas devagarinho. Agora vamos manter esse ano já o que está aí, que é o futsal e o voleibol. Mas o ano que vem a gente vai tentar implementar mais alguma. Já iniciou esse ano? Vai começar agora, né? Está começando. Acho que começou agora esse final de semana. Teve a praticamente o ano inteiro. Vai até o final do ano. Praticamente até o final do ano. São muitos jogos. Diria para você que não existe outro torneio com a quantidade de jogadores e jogos que o PEPAC tem. Como é que, e o patrocínio, o campeonato com esse tamanho, com essa dimensão, com esse volume de jogos, com esse volume altíssimo de participação de atletas, quais são os projetos do Sindiclube na prospecção de patrocínios para esse campeonato? E parceiros, em geral. Parceiros, obviamente. Obrigado, Tânia. Começamos a fazer esse trabalho, né? Já tive contato com algumas empresas. Não é fácil hoje, você vê que as grandes empresas hoje cortaram os patrocínios em clube, cortaram patrocínios em quase todos os lugares. Mas já iniciamos contatos com algumas empresas. Eu acredito que logo mais nós teremos algumas novidades em relação a isso. O Sindiclube vai buscar essas receitas, que acho que são importantes. E hoje ele é um formador de opinião, né? Acho que para as empresas que queiram participar, nós estamos presentes em praticamente todos os clubes do estado de São Paulo e do Brasil, né? Se você pega a nossa revista ela circula pelo Brasil inteiro. Então, acho que há interesse dos patrocinadores e com essa dimensão desse torneio, principalmente do PEPAC, eu acho que a gente deve conseguir alguma coisa ainda no decorrer desse ano. Perfeito. Eu vou chamar um rápido intervalo comercial, presidente, mas vou deixar uma pergunta no ar. A parceria que o Sindiclube mantém na área cultural com a Academia Paulista de Letras. Primeiro escalão volta em 3 minutos. Obrigado. Se você fez alguma cirurgia antes de 1993, você pode ter contraído hepatite C. Por isso, você precisa fazer o teste. A hepatite C pode ficar anos sem apresentar sintomas, podendo evoluir para câncer, cirrose e até levar à morte. Não corra esse risco. Procure uma unidade de saúde e faça o teste. Ele é rápido, seguro e sigiloso. Quanto antes for feito o diagnóstico, melhor. Hepatite C. O teste é o primeiro passo para a cura. Ministério da Saúde. É o governo federal trabalhando para o Brasil avançar. Desenvolve seu potencial. As portas do mundo se abrem para ela. As possibilidades são infinitas. E ela começa a construir o mundo em que quer viver. Ela aprende que pode transformar vidas. Começando pela própria. E
acreditar que o impossível é possível. Cada criança na escola é um potencial a ser descoberto. Potencial de realizar sonhos, não importa o tamanho. É hora de despertar o potencial das novas gerações. As crianças são o futuro. A educação é o presente. Eu sou o jornalista Patrício Bentes, que apresento às sextas-feiras, às 16 horas, o programa Visão Plural. Um programa que não aborda assuntos que todas as televisões falam. Nós fugimos da mesmice. Você pode nos assistir só aqui, na TV da internet. Dengue, Zika, Chikungunya. Falamos ao vivo do mundo consciente. Aqui todo mundo tampa a lixeira, tira a água do pneu, põe areia no vaso de planta. Nossa, quanto mosquito aqui! Ô, Rodinho, colabora aí. Por que você ajuda a mudar? Porque eu quero o mundo consciente. E você? Retornando com a entrevista com o presidente do Sindicato dos Clubes, Paulo Moviso. Doutor Paulo, quais são as atividades culturais do Sindiclube? Eu sei que o Sindiclube tem parcerias com a Academia Paulista de Letras, por exemplo, entre outras ações nesse segmento cultural. Queria que o senhor falasse um pouco sobre isso. Nós vamos manter a parceria, né, com a Academia Paulista de Letras, que é uma parceria importantíssima. Eu acho que é um sucesso que tem se demonstrado nesses últimos anos. Agora, em maio, no Congresso Brasileiro de Clubes, nós vamos lançar o Prêmio Literário, que também tem sido um sucesso com a participação, inclusive agora com clubes não só de São Paulo, mas como do Brasil também. No último concurso, dois clubes, um da Bahia e outro, acho que do Espírito Santo, foram premiados. Sim. Né? Então, vamos manter. Hoje, o nosso concurso de corais, nossa apresentação de corais também, O que está programado já para esse ano, né? Vamos manter, e para o ano que vem a gente vai tentar sempre fazer alguma coisa a mais, incrementar alguma coisa a mais, com a participação de mais clubes. A ideia é que no concurso literário a gente possa ter mais clubes participando de São Paulo e do Brasil. E do interior e do Brasil inteiro. Digo São Paulo, estado de São Paulo, litoral, né? Todo o estado, e mais o Brasil, junto com essa parceria que nós estamos fazendo com a FENACLUBS. Eu queria que o senhor falasse um pouco desse congresso que vai ser em Campinas no dia 29, que é o maior encontro de soluções. O congresso ele vai se realizar dia 29, 30 e 1º de maio. No dia 29 é um dia que o Sindiclubes oferece a todos os congressistas um encontro de soluções. Esse encontro de soluções são palestras que nós vamos dar durante a tarde, muitas delas focadas na ética, né? Eu acho que é um tema muito importante hoje. Então, nós estamos levando alguns palestrantes para falar dessa coisa tão importante, governança, enfim. E ainda mais no momento em que o país hoje vive, né? Cada dia que a gente liga a televisão, é uma novidade. Então, acho que é um tema muito importante. E o Congresso também tem a parte festiva, né? Nós vamos ter concurso de a musa dos clubes, enfim. É uma coisa muito interessante. É o lado lúdico do Sindiclube. Quem participa disso é o Congresso Brasileiro de Clubes, quem organiza a FENACLUBS e o CBC. Mas é importante porque são 350 clubes do Brasil que participam. E há uma troca de informações e de experiências importantíssimas. Então, agora, nós vamos ter esse agora em Campinas,
e no final do ano, em novembro, o congresso será realizado no Rio de Janeiro. E o Sindiclube tem também, participa desse congresso ativamente como parceiro da FENACLUB e do CBC. O senhor assumiu a presidência do Sindiclube no dia 6 de janeiro. Perfeito, presidente? Perfeito. Hoje é dia 21. Não, 12 de janeiro. 12 de janeiro. Hoje é dia 21, são quase 2 anos, 2 meses e meio à frente da entidade. E o senhor criou algumas diretorias novas para assessorá-lo e acompanhá-lo no seu mandato. Gostaria que o senhor falasse também um pouquinho dessa iniciativa. Eu resolvi criar algumas diretorias para que pudesse, não só eu como presidente, mas o sindicato ter um pouco mais de corpo, né? Então, nós criamos uma diretoria jurídica, uma diretoria de marketing, uma diretoria de sustentabilidade, uma diretoria de assuntos institucionais, que é o Marcelo Beleza, nosso amigo, né? Grande profissional, que no Paulistano ele é diretor de marketing. Ele é diretor de marketing e também relações institucionais. Então, são diretorias novas que dão corpo, né? A própria vice-presidência cultural também foi criada. Então, são vice-presidências, as diretorias são chamadas de vice-presidências, elas dão corpo. E eu tenho recebido, por parte deles, um apoio muito grande. Nas nossas reuniões, que foram duas, são reuniões mensais de diretoria, a casa sempre esteve cheia com a participação de todos os diretores. Então, isso me deixa muito satisfeito, porque realmente os temas que a gente são discutidos na reunião são temas importantes e sempre de interesse clubístico. Então, as diretorias hoje têm nos ajudado, inclusive a própria diretoria jurídica, foi ela que deu a sugestão de nós elaborarmos a cartilha do compliance. O senhor poderia detalhar um pouquinho qual vai ser o conteúdo dessa cartilha, presidente? Basicamente, o que o senhor pretende com a cartilha ao lançá-la para os afiliados do Sindiclube? São as boas práticas de gestão, né? Basicamente, é uma orientação para que os clubes tenham um direcionamento. Eu acho que o importante é isso, você dá o direcionamento e depois cada clube, muitos já tem, né? Muitos já tem, mas vão se aprofundar um pouco mais no tema. O que nós não queríamos fazer era um manual, uma coisa um pouco mais completa, porque ia ficar uma coisa cansativa, ia ficar... Então, o que a gente procura é dar um direcionamento, falar o que são as boas práticas, né? E ele depois se aprofundar no tema e implantar isso dentro do clube dele. Com certeza, com uma gestão profissional, com uma gestão participativa, eles vão conseguir implantar. E o Sindiclube, inclusive, nós pretendemos, no segundo semestre, fazer algumas palestras nesse sentido, inclusive via EAD, né? Que assim o Brasil inteiro poderá assistir. Ensino à distância. O ensino à distância. Então, essa é uma das iniciativas novas do Sindiclube. O ensino à distância vai implantar a partir do segundo semestre. É isso? O ensino à distância, ele vai entrar, acho que com força total no segundo semestre, mas eu acho que a partir de abril nós vamos já ter alguns cursos à distância. Uma grande preocupação que eu vejo com relação aos pais é o problema do doping nos atletas, né? O que o Sindiclube faz para que eles não caiam nessa esparrela aí? O que nós fazemos são palestras, o que a gente faz, procuramos orientar, mas hoje a preocupação não só do doping, né? Mas hoje a droga em si, né? A droga é uma preocupação muito grande de todos os pais, de todos os dirigentes do clube. Não adianta você falar, não, meu clube não existe droga, existe em todo lugar do Brasil. Existe em todas as camadas sociais. Em todas as camadas sociais. Então, é sempre uma preocupação. Então, o que a gente busca é sempre orientar, sempre estar próximo, né? E eu acho que a grande coisa para os garotos hoje, para que não se envolvam nesse tipo de coisa, é o esporte, né? Com certeza. O esporte, eu acho que é o melhor remédio para esse tipo de problema. O papel do Sindiclube aprendiz, presidente? Não falamos ainda sobre isso e é uma área muito importante na estrutura do sindicato dos clubes aqui em São Paulo. Esse foi um projeto que ajuda os clubes, inclusive, a cumprirem suas cotas, né?
Então, nós fizemos esse projeto Aprendiz, que são os catadores, pegadores de bola de tênis. Sim. Que hoje muitos clubes se utilizam disso para cumprir suas cotas de aprendiz. E tem sido um sucesso. Hoje muitos clubes participam do Aprendiz. E agora também nós pretendemos lançar um projeto, que também vou te dar de primeira mão. Sim. Que quem sabe pegar. Hoje acho que vai começar pelo interior. Isso deve ocorrer por volta de maio. Pegar os garotos das escolas estaduais e fazer uma inclusão também via Aprendiz. Uma parceria com o governo estadual. Isso, nós estamos ainda no desenho do projeto, mas a ideia é basicamente essa, quer dizer, pegar os alunos das escolas estaduais e fazer a inclusão através dos clubes, né? Então, na lei do aprendiz, né? Então, ele vai poder trabalhar em outra área sem ser o pegador. Tem bastante demanda nessa área. Ah, tem, porque os clubes hoje, se você pensar, as cotas hoje são de 5% a 15%, você pega o paulistano hoje são 1.000 funcionários, ele tem que ter 50 e poucos aprendizes, que são exatamente os meninos que são os pegadores de bola, que é desse trabalho nosso do aprendiz. E normalmente esses alunos, depois de atingir a idade máxima, que é 24 anos, nessa área de aprendizes, eles continuam ligados ao setor clubístico? Os nossos aprendizes, eles vão até os 17 anos. Até os 17? Até os 17 anos, porque depois, inclusive, eles têm um serviço militar. Sim. Então, senão os clubes não contratam justamente até... Perfeito. Mas hoje, o aprendiz, ele vai dos 14... Não, aos 17, acho que aos 14 a 16. A 16, tá certo, perfeito. E depois ele sai... E alguns, eu vejo lá no Paulistano, tiveram alguns meninos que saíram, depois foram reaproveitados, quando terminou o contrato dele de aprendiz, ele foi chamado, foi trabalhar em outra área. Hoje, por exemplo, nós temos um menino lá que ele começou como aprendiz, ele está fazendo a faculdade de engenharia, trabalha na diretoria de patrimônio, está feliz da vida. Então, nós temos alguns casos no Paulistano que alguns garotos seguiram em frente, independente do serviço militar ou não, seguiram em frente. Essa onda de violência que ocorre nos grandes centros urbanos, principalmente a cidade de São Paulo, que a violência aqui é absurdamente acachapante, os clubes não são bolsões, verdadeiros bolsões de segurança, redomas que protegem o associado, e esse não seria um fator que atrairia novos sócios, novos eventos para a realização nos clubes, doutor Paulo? Sem dúvida, os clubes hoje, você está muito mais seguro hoje dentro de um clube, participando, fazendo a tua atividade esportiva, ou fazendo o teu social, ou você vai ao cinema, ou você vai encontrar teus amigos, sem dúvida é um lugar seguro ainda, né? Que nos traz tranquilidade. Hoje eu vejo os clubes muito bem equipados, né? Com, em termos de segurança, com câmeras, enfim, se modernizando para que possa dar segurança aos seus associados. Eu queria que o senhor falasse um pouco sobre essa parceria da FenaClub, do FenaClubes e do Comitê junto com o Síndio Clube. Essa é uma parceria. FenaClubes é a Federação Nacional dos Clubes. Uma entidade nova, né, presidente? Uma entidade nova, relativamente nova, né, já tem alguns anos. Nós agora, que acabamos de completar, o Síndio Clube completou 28 anos ontem. Mas é uma parceria muito importante. Eu acho que a nossa união demonstra força, demonstra que cada vez mais nós temos que estar juntos em benefício dos clubes, né? A FenaClubes tem o papel dela, o CBC com o papel deles de repassar esses recursos para os clubes, e a FenaClubes também, defendendo os interesses clubísticos na lei federal, né? Na esfera federal, sim, aliás, né? E nós temos essa parceria que tem sido um sucesso. Amanhã vamos, inclusive, estar juntos, que nós temos assembleia lá em Campinas. E é uma parceria muito importante para os clubes do Brasil. Tudo que é feito é sempre para que haja uma melhoria no setor clubístico. Então, é importante essa parceria, é importante nós estarmos juntos. O Arialdo, que é o presidente da FenaClubes, é um batalhador pelos clubes. Eu vejo o trabalho incansável dele. Vai a Brasília, enfim, é uma parceria que tem tudo para dar certo e continuar aí por longos e longos anos. Presidente Paulo Movizo, infelizmente o nosso tempo chegou ao final.
O primeiro escalão agradece a sua presença, sua participação no programa. Desejamos votos de uma felicíssima gestão à frente do Sindiclube. Tânia Miller, muito obrigado. Obrigada, pela sua participação. Caetano. O primeiro escalão volta na próxima terça-feira, às 16h. Até lá. Obrigado.